O que pretendo aqui é chegar ao limite possível de aproximação, através da aceitação da distância e do reconhecimento dela. Aqui, diante desse abismo entre eu e o mapa, proponho reconstruí-lo. É imprescindível que essas linhas, as linhas dos mapas, dancem, dancem, dancem conforme a música dos seus habitantes. O mapa se reorganiza a partir do meu corpo, a partir da minha construção de cidade, de corpo-cidade. A cidade não é nada mais além do que o meu próprio corpo. As águas-vivas não conhecem fronteiras. O mar não tem estados, países ou cidades. No mapa, o mar é livre. As águas-vivas não conhecem fronteiras. As águas-vivas, quando encontram fronteiras, queimam, queimam, queimam. Mas eu quero ser água viva aqui na terra, na cidade, sobre o mapa. Interessa ser água viva aqui e agora. Quero corpo de água viva para enfrentar os meus dias na cidade. As águas vivas não conhecem fronteiras.